Fechando a grande final, Luiz Felipe e Pedro. É isso aí, galera. Your way.
colocar os 4 finalistas aí, por favor. Certo? Registrar aí o ranking. Aí. Então, aí para o nosso organizador, hein? Segunda colocação. E a vida da E agora vem aí a champanhe, três champanhe aí para os três primeiros colocados do ranking. Com 1.400 pontos, gostaria que o Laje entregasse a champanhe para o Pedro Mota. Então, de duas etapas, meu Deus. E é isso aí, mais um, hein? Vou pegar bem no topo, hein, bro? E o primo, certo? Nosso brother aí, mais assíduo aqui na casa azul, entregasse aí a champanhe para o segundo colocado, vice-campeão do circuito, Grande Laje. Fala, vai para o brother, hein? É isso aí, irmão. Espera do bicicross, hein? Quero no surf agora. Kite surf, meu irmão. Parabéns. Felipe Garrafão, levando a pranchinha. Aê, meu irmão. Massa. Pausa. E gostaria que o Lars também entregasse aí a premiação, o óculos aí para o grande filho arrombado. Bem, segundo o Lars ficou Betinho, pelo seu empenho. Betinho aí, grande fita arrombada. Valeu, galera. Mas eu vou dar pra ele, meu irmão. Fala, galera. I need to change our door.